É, galera, dia 30 de outubro de 2011. Estamos aqui na Oito aí, ó. Rapaz, show de bola de pipa e balão aí. Quantos aninhos? Ah, pula, pula. Já faz isso não. 18. Pula, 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 pula. 18. Pula isso. Com a faca na mão. Pula a idade. Ah, pro cara olhar a faca. É. É muita carne, galera. Não, aí. Pode deixar aí. Aí. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Começou às 8 horas da manhã, parceiro. Aqui, ó. Sabe, pessoal, tá sabendo aqui? Tamo de luto, né? A gente veio do balão aí, mas... Esquece, pai, bolão. Tamo junto. Aê, Jorginho! Ô, Jorginho! Aqui. Cabeça só que tá chegando aqui, ela. Ui! Começou às 6 da manhã, vai ter meia-noite de amanhã. Não tem hora pra acabar. 24 horas, direto. Pode vir, carne. Pode vir. Pode vir, comer, beber, beber. Só pica. Só não pode de raia. Vem comigo. Só não pode de raia. Se achar que tá faltando carne, tem pouco. A carne é pouca, eu sei o que, que você quer. Você quer linguiça, né? Papai tem linguiça pra você. Toma! É aniversário da minha tia. É só brincadeira. Tamo junto. E aí, galera. Show de bola aí. Um abraço. Tira uma aí, tira uma, Alberto. Tira uma aí. Tá filmando, só filmando, só filmar. Um abraço pro papai. Tamo junto. Isso aí. Pois, ó, os amigos, os meus amigos estão aqui. Aqueles que não vieram por algum motivo, um abraço. Papai entende. Isso aí. Show de bola. Show de bola aí, galera. É, galera, aí. A Oito aí. Aí. Jorginho! Toma a panela aí. Rodrigo, bota o cara, vazia aí dentro. Vazia. Aí, calma aqui dentro. Ai, depois eu coloco essa filmagem, essas fotos no Facebook pra poder copiar. Ela tá no YouTube. Balão sem fogo em Brasília. No YouTube? É. Ah, então vou ver lá. Balão sem fogo em Brasília. Aí, show de bola. É, galera, muito amigo aí, ó. Tem que virar aquela ali, ó. Essa daqui tem que virar aqui, ó. É, já bota aqui, bota aí. É, galera, show de bola aí. É, essa aqui, ó. É. A do papai aqui, ó. A do papai, a do papai, qual é do papai? Qual é? Aqui, ó. Que é isso, cara? Ei, caralho, isso aí. Papai, ó. É, galera. Pica voadeira. Pica voadeira? É, tá brabo aí. Aí, ó. É, galera. É, show de bola aí. Aí. Pega aí, pega aí. Caiu, caiu, caiu. Aí que eu falo ele, que é moleza, é. Vai arrebentar o cabresto. A lenda, galera, show de bola aí. É, parceiro. Aí vai ficar. Aí eu cumprindo e ia falar pra ele assim. É, muita homenagem, galera aí. É do Gustavo aqui, ó. Oi, setembro, show de bola aí. Depois tira essa pipa pequenininha aqui, ó. Que é do papai. Ó. Ai, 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 ai. Papai, essa pipa pequenininha aqui não é tua? É de quê? Vou trazer então. Cadê o outro? Aí, pô, me dá uma dessa que eu já achei. Eu tirei até a foto de um ali. Dá uma foto aí. Tirei até a foto. Tem a colorida? Deixa eu ver. Tá. Cláudia, tem alguma colorida aí ainda? Vê uma colorida pra mim. Deixa eu pegar.
ali tá. Peraí. Aí, galera, show de bola aí. É, parceiro. E tem aqui também aqui, ó. Léo. Aê, garoa, tamo junto aí, ó. Ô. Aí. Obrigado. Ó, dá essa colinha, velho. Obrigado, tá? Aí, parceiro, aí, ó. É, menininha, galera, aí. Aí, vamos ajudar aí, ó. Vamos tentar essa bichinha já aí, ó. É, parceiro. Amor à arte, galera. Aí. Gostaram de todas, né? Mas chega mais perto um pouquinho. Gostaram de todas, né? Eu tenho certeza que a que vocês mais gostaram foi dessa aqui, ó. É, vai voador, hein? Achou grande? Chega mais perto um pouquinho, achou grande? Hein? Tu não sabe o que é grande. Papai vai te mostrar. Toma! Ele gosta. Valeu, um abraço. Ele tá nervoso, galera. Isso aqui não é tão violento, não, né? Como é que é, negão? Aí, tá vivo? Isso aí é pra dar vivo? Aí. Aquela com... Isso aí é pra dar vivo pros outros? Aí, pra cá, meteu pra lá, chamou, eu chamei. E cortei, aí o Santo João falou. Aí, pode colocar no meu carro esse som aí, ó. Uma em cada lado aí, pode colocar. Pode colocar uma de cada lado aí, tá? Tá? Não, porra. Eu já, ó, antes de falar aqui, quer ver? Eu tirei foto, vim de lá pra cá. Tirei foto ali numa árvore ali, ó. Da caixa aí. A moça falou que viu eu ali naquela rua, na Cristóvão Colombo, hoje, 7 horas da manhã. Eu vou correr atrás. Ah, como correr, bota aqui, vamos estar aqui, ó. A gente mora por aqui, então pra gente fica difícil. Tá, coloca, pode colocar, tá? Tá, obrigada. Nada. Obrigada, querida, obrigadão. Deixa eu só desligar aqui, mas vai. A gente vai conseguir, então vamos achar ela, vamos achar sim. É, duas pessoas já viram eu aí andando. Ela foi doada e aí sumiu da casa da Botânica. Doutor, agora quem vai bater no teu sou eu. Faz isso não, cara, não bati no teu carro não. Aqui, já vai, já? Já vai embora já, não? Não, mas não sei. Não, vai embora, já vai embora já? Não, vamos pra aqui, vou botar no ar. Ah, então bora. Tô filmando aqui vocês um pouquinho aqui. Aí, galera, aí. As pipas aqui, aqui. As pipas na mala. É pipa de ouro? É. Pior que tem. É? Pior que tem. Ó. Caralho, muita pipa, parceiro, aí. Aí. Aí, não é brincadeira, não. A cartilha do Vasco aí, ó. Cartilha aqui do Vasco, aqui, ó. Vasco não, do Botafogo, rapaz. Só tô vendo se estão prestando atenção só, parceiro. É do Flamengo, deixa eu botar do Flamengo aqui. Flamengo, só dá Flamengo aqui, cara. Ô, fala do Vasco, pelo menos. Vasco também, tem. Essa é a carretilha. Aí, agachou de bola aí. Aí, ó. Pipa de ouro aí. Ó. Isso daí é a rapaziada que solta pipa. Aí, galera, show de bola. Vem a pipa de ouro aí. É, galera, show de bola aí. Ó, ó. Aí. Isso é pra quem gosta. Pra quem gosta aí, parceiro. É a arte, é cultura, é folclore, galera. Cidade das pipas aí. Tá vindo aí, ó. Cidade da pipa, cidade do balão aí. Cidade das crianças. Tamo chegando aí, galera. Breve, breve. Tira a foto, hein? Tá passar. É, galera. Come on.
Vamos achar o cachorrinho, vamos achar. Amor, você viu, galera. Aqui ninguém bebe hoje, cara. Boa, galera! Oi! Vai filmar aí. Agora eu vou querer carninha, tem carninha aí?
Carninha pão, perto da 17. Não, aqui, aqui não é bom aqui não. Aqui registrando aqui, ó. Qual é o seu nome, meu amigo? Walter. Valtinho, aí? Moro em Monsesso, lá no Parque União. Vim aqui pra comemoração do aniversário do Papai a Lenda. Papai a Lenda, né? É, Lenda Viva. Ah, passar, qual é o meu nome? Ah. Qual é o meu nome? Não sei, não sei se olha o carro ali, olha o carro ali. Alberto da 17. Aê! Prazer, prazer, parceiro. Tamo junto aí, ó. Aí. Fazendo amizade, galera. Tamo junto aí, ó. Papai a Lenda. Viva! Viva! A lenda viva! A lenda viva! A 17 aqui, ó. Olha a barriga do Eric, cara. 17 acabou. Acabou o caralho. Desculpa, perdão. Desculpa, você sem querer. Botaram no alto aí. Aí, Alberto. É gigante, não é catreco não, porra. Cadê os clubes do 12? Cadê os clubes do 12? Cadê? Arnaldo, Arnaldo! Arnaldo entrou no dedo, galera! Aí! Foi no dedo, foi na carretilha, hein? Aí, ó! Clube dos 12 aí! Quem são os clubes do 12? Quem são o pessoal do clube dos 12? Quem são os 12? É, vai pra mim, vai pra cá, vai cá! Sei quem é não, mano. Não sabe quem é o Clube dos 12? Cadê o Terélio? Cadê o Terélio? Aí, ó. Vai embora? Aê! Ah, quer mandar no dedo, vai mandar na... Aí, ó. O Arnaldo mandar no dedo, mandar na carretilha, galera. Vai entrar na carretilha, aí no dedo, você na carretilha. Sai da frente! Joga aí, Renan, joga aí!
Pega na mão! Eu falei pra porta ele da mão! Ele mandou na carretilha, foi nem no dedo, parceiro! Que me empreste! Olha aí, Zé Alberto! Ó, o Berda 17. É o aço. Na minha moto tem lá, o Berda 17. Você me colocou aquela porra. Ah, é, foi um amigo teu, chamado 17. Tem autopeça, não tem? Tá desanimado, cara? Não, eu vou deixar uma. Quando eu te encontrar, eu vou deixar nesse carro aqui, a embalagem com óleo de caixa dele. Caê? Vê se tu consegue. É teu, Caê? É. Pode filmar ali? Aí galera, frete mudança aqui, ó. É com o nosso filme da classe aí. Aí. Frete mudança é com ele, parceiro. Vamos ajudar o próximo. Vamos lá, ajudar o amigo do Pipe do Balão aí. Bora. Olha lá. É uma pena que ele é flamenguista. Mas é gente boa. Tem que trocar de 20 em 20 mil, cara. Só tô achando isso não autorizada. Mas ó, tem que ver a especificação dele, o ECE dele. 75W90. Tem que trocar de 20 em 20 mil. 2,5 litros, custa R$75 o litro. Só acho não autorizado. Não tem esse óleo não. Só tem 90 puro. Não, se tivesse esse carro aqui. A 2,700 pode botar 90 puro. Essa como é 2,500? É. É igual o óleo da transmissão automática. Ah, é vermelho, né? Se eu colocar uma rosa, a caixa trava. É, pode não. Mas eu tô achando autorizado. Eu vou deixar vendo o fornecedor, liga pra mim. Valeu. Aí se for o pé de custo, fala o pé de custo. Tá? Valeu, vou pegar o marco do telefone pra ele. Tem. Cadu. Aê, aê, família unida aí. Aê. Oi! Tira do Marcos. Tá te botando pilha, Bia? Não, peraí. Conheço, claro. Ele fica sacaneando ele, quer. Não, peraí. Vou falar a verdade pra ele. Peraí, da onde que você conhece ele? Aqui da 8. Da 8, porra, meu, meu rapaz, isso aqui, ó. Eu conheço daqui. É o maior baleiro que tem a uma. O maior baluê, taqueador, recorte, o caralho, é o maior. Qual o nome dele? Vaguinho. É pior que é mesmo. Até isso é. Então, mas tu não sabe. Tu não sabia. É o Vaguinho dos Morenos ou o Vaguinho sem Morena? Vem ele filmar de novo. Aqui, ó, vem ele filmar de novo. Então, tem que filmar ele, não é a mim não, porra. Tem que filmar ele, ele é que é o cara. Passou um ano sem poder, só colando papel, fazendo as decorações maravilhosas. Pra botar pro alto, sobe aqui e cai ali. Não. Ele divide. À noite, em casa. À tarde, de manhã. À noite ele faz pipa, de dia ele faz balão. E aí, muito Vaguinha. Bem feito. É o pipa, mas quando não, ele for soltar balão... Não, balão sem fogo faz, pô. Quando ele for soltar balão, ele não te chama, porque ele dá calçar a todo mundo, até no Cláudio, que é amigo dele. A liga foi aberta, ó. No carro que se promete. 7845-5777. 7845-5777. Roberta 17. Não gravei meu telefone. Aí, ó. Galera, gravou aí. Aí, ó. 7845-5777. Roberta 17. É o aço. Lá, moleque. Aê. Aí, galera, aí. Pipa Regalo Rio. Rua Miguel Ângelo, número 829. Repete de novo? Rua Miguel Ângelo, número 829. Telefone 3183-6081. É o Galo, galera. Aê. Valeu. Galeano, grande patrocinador. Vamos, rapaz, junto. Jaime, cadê você, porra? Tá faltando tu aqui. Vem pra cá, Jaime. Junta com a gente, vem embora, vem. É balão sem fogo em Brasília. Balão sem fogo em Brasília. Essa oferta é 17, deu os vídeos todinhos. Entendeu? Balão, é o Bela 17, balão sem fogo em Brasília, veio o pessoal do Rodrigo Maia, tu aperta ali? Deu o Red 20, tu aperta, porra de 20. Pega,
Não, quero bem passado, hein? Pode passar, não quero não. Tem um plugão também, aí eu... Tem como te adicionar? Tem, não tem? Beleza. Eu tô ativando o plugão, cap drive. Tô entrando também lá dele também. Ah, é? Eu sou que faço parte do lado também. É? Do lado, assim só também. Pelado, tipo a mão. Tipo... Entra pra gente vir. Valeu. Ah. Paralisado, fiquei paralisado. Consegue do ali lá em cima. Fiquei paralisado, vera verde, vera verde, filho. Tem quantos anos, garotão? 7 anos. Qual o teu nome? É, galera, olha lá. Aí, galera, show de bola aí. O garoto é o terror, parceiro. O garotinho é o terror, parceiro. Mandou mais uma aí. Quem é esse menino aqui? Meu filho. Não. Quem é esse menino aqui? Quem é esse menino? Meu filho, velho. Teu filho? É, pô. Ih, garoto. É, hein? Filho do boladão, velho. Pica da galáxia. O pai é o parceiro. Você tirou concentração do moleque, o moleque acabou voando. Calma, cara. Calma, fica nervoso pica, não, pica. Cara. Aí, vem aí. Teu aço, hein, parceiro. Teu aço, hein. É, meu irmão. A pita de já morreu. Ele tá muito fraco. Corta ali, negão. Deixa ele botar, não. Desculpado, mas que não. Amigo, pode te mãe, a tua linha tem que ser isso rosa. Aqui, ó, esse é o time atual, campeão brasileiro. Entendeu? Eu vou fumar aí. Valeu. Time aí, de merda. Time maço. Entendeu? Time de merda. Merzinha boa. A navalha. Time bom. A navalha. Isso aqui é a navalha. Entendeu? Vai de novo. A navalha. Ui, a navalha. Fui, amor. A navalha. Pescão, palhata. Ai, ela é a navalha. É a navalhada. Vai, roxo! Vai, roxo! Musa de vida, rapaz, até abençoe você. A lenda viva, galera. Meus parabéns, rapaz, até te abençoe, tá? Bolão, descansa em paz. Nós lamentamos você aí. Um abraço. Vou fazer pra Thalminha. Valeu, Bolão. Ele é viado, mas é nosso amigo. Ele tá aqui, ó. É o opção sexual dele. Ele tá aqui comigo, aqui, né, viu? É o aço, galera. É o aço. Um abraço. Puro, o que que